Beleza, aqui quem fala é o Dani Gamer HD. Estamos aqui com mais um vídeo. E bom galera, hoje eu vou trazer um vídeo aqui pra vocês de um tutorial aqui, mano. Eu vou tentar fazer tipo uma série aí de tutorial aí pra vocês. E hoje o tutorial de hoje aí vai ser uma lareira. Lareira é tipo um esconderijo na lareira, galera. É tipo assim, você vai precisar de redstone, de repeater, dispenser, stick piston, que é aquele lá de slime. Você vai precisar de netherrack. Você vai precisar de stone bricks, que eu vou usar para construir. Para fazer a decoração eu vou usar bricks e vai precisar de 2 flint and steel. Se faltar mais alguma coisa eu vou falar aí no vídeo. Primeiro você vai ter que fazer um buraco assim, ó. Assim, aí você põe, ó, você faz um buraco de 1, 2, 3, 4, 5, 6. De 6 assim, aí você põe 6 por 1 e você põe stick piston assim, ó. Você vai pôr netherrack, vai fazer aqui um buraco que vai ser o seu esconderijo e você vai colocar 2 dispenser. Eu vou fazer aqui, ó, aqui, calma aí, aqui e aqui. Esse pistão na verdade não vai precisar, galera. Eu falei errado. Mas tipo assim, você põe assim, ó. Aí você põe assim, ó. Que vai esconder o pistão. Aqui, ó. Pode fazer do jeito que você quiser, mas tipo, tenta esconder esse pistão aqui, ó. Então, eu vou fazer assim. E pronto, galera. Aqui a gente vai fazer assim e vai fazer assim, galera. Assim. Primeiro a gente vai puxar uma redstone aqui que é para ativar, galera. Embaixo desse botão vai ficar mais outro botão que a gente vai ter que achar o esconderijo aqui, ó, galera. Aqui, ó. Você faz assim e põe meio bloco aqui, ó. Galera, calma aí. Vamos deixar isso daqui para depois, galera. Aqui é a saída. Aqui a gente vai puxar aqui e vai descer. Deixar eu quebrar aqui, ó. E você vai fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E você põe um repeater e faz assim. Aí aqui você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí você faz assim e liga aqui, galera. Você vai ter que achar o pistão aqui. Aí você faz assim e liga assim, ó. Aí você põe 1, 2, 3, 4. E põe todos no nível 4. E esses daqui também. Põe todos no nível 4. Aí aqui você puxa uma linha aqui. Aqui você põe os blocos. Daqui você pode fazer na sua casa, galera. Mas tipo, se sua casa for de madeira, não faça isso, galera. Galera, aí você faz assim. Você põe, quebra um bloco e põe
uma tocha de redstone, que vai fazer assim, ó. Não chegou a carga, galera, então você põe mais repeaters aqui, ó. Aí agora você já pode vir aqui e colocar os... Coloque bastante flint steel aqui, galera, para sempre quando acabar já tem outro. Aí aqui você põe uma tocha e pronto, galera. Aqui você já pode tirar aqui, limpar todo o seu inventário e vai precisar de meio bloco, galera. Você coloca aqui meio bloco e eu vou aqui decorar aqui, galera. Aqui, ó. Não ficou 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aqui, galera. Você pode vir aqui, abre, você já cai e já põe o fogo. Aí se a gente vem aqui, pega uma escada e pega um balde de água e uma escada da sua preferência. Você vai colocar uma água aqui para se você tiver no sobrevivência, você não se queimar muito naquele fogo. E ó, esse botão aqui serve pra gente sair, galera. A gente vem aqui e sai e bota fogo. Galera, espero que vocês tenham gostado. O vídeo não ficou muito longo, galera. Ó, lembro vocês aí, eu vou até ficar aqui ó, de cima pra vocês tentarem copiar. Não é muito difícil, galera, pra você fazer, que você pode vir aqui, descer, aí você cai na água aqui, e você pode fazer um esconderijo aqui, pode brincar de esconde-esconde com seu amigo, aí você fica no shift pra se esconder ele. Mas galera, espero que vocês tenham gostado, deixem um like, um favorito, se inscreva no canal se vocês não forem inscritos. Divulguem esse vídeo para os seus amigos aí, que vocês não sabem quanto isso ajuda eu, mano. Você pode mudar aquele botão ali, ó, de lugar, esse botão aqui, ó. Só você vir aqui, pegar uma redstone, um botão. Você pode vir aqui, pode até fazer assim, ó. Aqui, deixar aqui, que vai funcionar, galera. Só você vir aqui fora e colocar uma redstone aqui, e eu acho que agora já vai funcionar, galera. Ainda não tá funcionando, aí você faz isso daqui e pronto. Depois só você apertar aqui, já vai fazer ali. E se você apertar aqui, e também já vai funcionar, galera. Aí você põe meio bloco aqui para não flechar aqui o circuito. Se esconde daqui em atrás de uma montanha, atrás de uma casa, sei lá, embaixo da terra. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, um favorito, se inscreve no canal se vocês não forem inscritos. Eu fui!